Fala aí, galerinha, beleza? Esse aqui é o famoso Civic 2017 e 18, a última geração que saiu com o motor 1.5 turbo e o 2.0 aspirado. Galerinha, esse carro deu um baile na gente, porque eles tinham um barulho muito alto no lado direito e no lado esquerdo também. Esse carro veio de Viema, já passou por duas oficinas, passou por uma concessionária e não encontraram o defeito. Desmontamos os amortecedores, como que é de prática nossa, desmontar tudo. Se não acha o barulho, desmonta, não importa, tem que resolver o problema do cliente. Desmontamos os amortecedores, constatamos folga na haste dos amortecedores do carro com 38 mil quilômetros, só que é um carro com 2017, né? Normalmente o amortecedor tem um prazo de validade de 2 anos ou 40 mil. Já tinha folga nas duas hastes, tá? E estava um pouco empenado. Trocamos as hastes, os amortecedores, testamos e o barulho continuou. Galerinha, um defeito simples, né? Mas bem complicado de achar. Coxim hidráulico lado passageiro. Esse que a gente acabou de trocar, tá? Essa peça a gente conseguiu, depois de 30 dias no Brasil não achou, tá? Não tem em lugar nenhum, só em desmanche, já está judiado, acabamos de fazer a troca. Ele é um coxim que não é barato, ele é um coxim hidráulico, ele tem óleo por dentro. Um coxim desse hoje em torno de R$ 1.500. Então, para quem tem Honda Civic desse modelo, se atentar. Para quem é mecânico, ouve muito barulho, dá uma atenção especial no coxim do motor do lado direito, porque ele mesmo estourado, ele não apresenta tanta folga, você não vê. Só na hora que você desmonta essa criatura, que você vê que ele está rachado por dentro. Deixa eu travar no pé, tá? E tá tudo solto. Tá? No caso aqui, ele já perdeu todo o óleo, tá até pingando um pouquinho aí. Porque ele é hidráulico, tá? Ele tem um reservatório na bunda e uma dor de cabeça danada, tá? Esse carro aqui a gente começou a fazer a mecânica dele já tem uns 20 dias. Trocamos o amortecedor, mais 25 dias para chegar essa peça e não acha no Brasil, tá? Só por encomenda, mais de 30 dias e o valor estimado mais ou menos é em torno de R$ 1.500, tá? O coxim do 1.5 turbo não dá, tá? Tem que ser o do 2.0. Então, para quem é proprietário, tá, desse Civic, eu acredito que é G11, né? Pode ser G10 ou G11, barulho constantemente quando passa em buraco. Ele é muito idêntico a coxim de amortecedor e haste de amortecedor, tá? Tiramos os amortecedores, conferimos a haste e realmente tinha folga, tá? Trocamos os amortecedores, andamos, diminuiu uns 40% o barulho, mas esse barulho aqui é infernal. É como se fosse aquele toque, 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 como se fosse pivô ou um coxim de amortecedor estourado, mas no caso é o coxim hidráulico, tá? Do Honda Civic 2017, 2021, 22 e do 2.0 é o mesmo. Tomar bastante atenção, sempre dar uma olhada, porque esse coxim não é fácil de achar e levamos um baile para conseguir. Hoje foi a 4ª oficina que ele trouxe o carro e graças a Deus, Deus dando sabedoria para nós, trocamos os amortecedores, continuamos a desmontar tudo o carro até achar a avaria. E era o coxim do câmbio hidráulico do lado direito. E é isso, galera. Espero que valeu a dica. Abraço!